Salve, salve família, beleza? Tudo bem com vocês? Mais pontos aqui na área, mano. Chegando pra trazer mais um vídeo de Free Fire. Hoje dia. Opa, calma aí, galera. Esse barulho é muito alto, velho. Hoje dia 10 de outubro, mano. Chegou um evento muito da hora. Que é como que você vai conseguir pegar a moto do Venom, cara. Muita gente tá tendo dúvida porque eu não vi ainda nenhum vídeo no momento da gravação desse vídeo aqui. Tô gravando esse vídeo por volta das 4h30 da manhã, mano. Acordei super cedo. Hoje fui dormir cedo, ontem, né? Pra trazer esse vídeo aqui pra vocês e explicar pra vocês. Então já vai deixando aquele likezão aí pra fortalecer aqui o canal, né? E, claro, mano, se não for inscrito, já se inscreve. Vamos direto aqui para o banner do evento. O banner do evento é esse aqui, que é o Contra-Ataque Carnificina. Ganha moto temática do Venom de 10 até o dia 24 do 10, mano. Então são 14 dias, ou seja, 2 semanas para você estar conseguindo ganhar essa moto aqui. Pode ser que você ganhe antes e pode ser que não, né, mano? Mas então, se liga só, mano. Como que você vai fazer? Primeiro, quando você entra aqui, você se depara com essa tela aqui. Tá? Nessa tela aqui, deixa eu explicar para vocês primeiro tudinho como é que funciona aqui, beleza? Nessa tela aqui, nós temos aqui, ó, ataque vezes duas espadinhas. Vamos chamar isso aqui de duas espadinhas, que é o token de ataque de armas, tá? 5 ataques, aqui é o primeiro dano, 1 dano/segundo. Aqui, 1 ataque, 4, 7 dano/3 segundos, 30 dano/5 segundos, certo? Aqui nós temos aqui, ó, ataque de soco, ataque de mordida, digamos assim, e o ataque com a arma, né? Com uma espécie de espada, sei lá, katana, tá? E aqui nós temos isso aqui, ó, um X e X0, tá vendo? A gente pode dar um ataque aqui, um ataque aqui, tá? E aqui nós temos um bônus de mais 10 arminhas. E aqui toda hora vai ficar diminuindo isso aqui, ó, menos 1, menos 5, menos 8. Isso aqui é o dano que o chefão aqui tá levando, mano. Independente de você tá jogando ou não, esse dano vai acontecendo, tá? Então isso nos leva a crer o quê? Que esse evento aqui, por mais que você tente fazer várias vezes, ele vai ter um tempo mais ou menos estipulado para você conseguir pegar o grande prêmio, que é a moto, tá? Aqui nós temos aqui a premiação, mas no nível 1 a gente vai ganhar isso aqui, né, que é comida de pet para variar, ticket arma royale, e esse aqui que é o random lockout, né, que é aquela coisinha scanner, mapa do tesouro e tudo mais. No nível 2 temos o que de diferente, que temos duas caixas da arma de arma flamejante e também ticket arma royale. No nível 3 nós temos já, aí já melhora no nível 3, já temos dois tickets de arma royale. No nível 4 aí nós temos o principal, né, que é dois tickets de diamante, dois tickets da incubadora e a moto do Venom, tá? Mas como é que eu faço para chegar nesses levels aqui, mano? Pois bem, nós temos as missões que você vai conseguir os tokens, que são essas espadinhas aqui para você poder fazer o ataque. Você vai ter que vir aqui, ó, clicou aqui, conseguir token. E aqui nós temos as missões diárias, onde você todo dia vai estar fazendo e ganhando isso aqui, no limite de, ó, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26 tokens. Você vai conseguir pegar todo dia 26 tokens, tá? Para você fazer isso aqui, derrotar 6 oponentes, ficar entre os 10 melhores no Battle Royale, ou seja, qualquer Battle Royale, na clássica, por exemplo, ficar entre os 10 melhores, entre os 10 melhores só uma vez, né? Aí você vai ganhar 14. Deixa eu ver aqui, 8. Jogar uma partida ranqueada, que você vai ganhar 8, tá? Jogando uma partida ranqueada. E fazendo isso aqui, ó, entrando no jogo uma vez por dia, você já ganha 4, que são esses 4 que eu tô aqui, ó. Já ganhei aqui os 4. E também temos a missão semanal. Isso aqui é para você completar durante a semana, tá? Durante a semana você tem essas missões para completar. Abater 30 inimigos, jogar 15 partidas, jogar mais de 100 minutos, entrar no jogo por 5 dias, tá? Então você tem que logar todos os dias para você ganhar esses 15 aqui. Jogar o jogo por 7 dias, tá? Que é para dar a semana toda, né? Fazer o buiá 3 vezes e jogar 8 partidas com amigos. Esse buiá aqui você pode fazer no Contra Squad. Então esse aqui tá sus, é fácil. Jogar com amigos também tá fácil. Todas essas missões aqui são muito fáceis, né? Durante a semana para você fazer. E você durante a semana vai ganhar 30, 45, 45 tokenzinhos, tá? E também temos aqui o convidar, tá? O convidar, você vai copiar esse código, vai lá no seu WhatsApp, no Facebook, vai mandar pro seu amigo, fala: usa meu código. São 3 amigos que você pode convidar. Ele vai vir aqui, vai inserir o código dele e vai confirmar. Esse aqui é o meu código, tá? Caso alguém quiser usar aí e eu não tiver ainda usado os 3, né? Pode colocar o código aqui. Comenta o seu código aí também para as outras pessoas te ajudarem. Caso você não tenha nenhum amigo para chamar, coloca seu código aí que a pessoa pode vir aqui e usar também, tá? Então, convidando um amigo, convidando 3 amigos, você ganha 3. E você sendo convidado 3 vezes, você ganha mais 3, beleza? Então dá 6, beleza? E aí, quando você tiver os tokens, você pode vir aqui fazer o ataque. Ok? Vamos só dar uma recapitulada aqui nas regras, ó. Consiga tokens ao completar as missões 3. Consiga token ao completar as missões.
Use os tokens coletados para comprar armas e causar mais danos aos chefões. Os chefões tomarão dano o tempo todo, que é o que está acontecendo ali, mesmo quando não estiver na página do evento. Quanto mais armas tiver, maior será o dano por segundo. A arma que for usada contra o chefão atual será carregada para o próximo abate. Isso mesmo, as armas são acumulativas. São quatro chefões para derrotar, porém, muita atenção, cada chefão será mais forte que o anterior. É bom que cada chefão derrotado renderá uma recompensa. Quando os quatro chefões forem derrotados, o evento chegará ao fim. Tá, cada chefão derrotado, no caso aqui, ó, no nível 1, a recompensa é essa aqui, né? Como eu tinha falado aqui, ó. No nível 1 a recompensa é essa, no nível 2 são essas as recompensas, essa aqui no nível 2, nível 3 e no nível 4, beleza? Então vamos fazer aqui um ataque, conseguir as armas, tá? Aqui a gente tem uma mão aqui, ó. Se você vir aqui, ó, não dá de clicar aqui ainda não, na mão nem aqui não dá, tá? Mas aqui bônus de 10 não dá porque eu não tenho nenhuma aqui para eu conseguir um bônus, então eu vou dar um ataque aqui de 2. Deixa eu ver, dá logo aqui um ataque de 4, vai dar 7 de dano. Então você usando o ataque, ó lá, ó, consegui essa arma aqui, tá vendo? Então agora, ó, se eu dei um ataque, diminui um pouquinho e eu gastei meu token. Então você tem que ir conseguindo seus tokens para você ir abatendo e ir diminuindo ele. Quanto mais rápido isso aqui diminuir, tá? Logo você vai completar o nível 1 e depois você vai para os próximos. E assim você vai conseguir pegar a moto. Entenderam, cara? Se não deu de entender, manda um comenta aqui embaixo ou então volta o vídeo aí um pouquinho para você entender certinho aí como é que eu expliquei, tá? Então o básico é missões diárias. Você entra aqui, antes de você dar qualquer ataque, faz as missões diárias todas, depois tenta fazer as missões semanais, tá? Conseguiu os tokens, você vem pra cá e usa os ataques aqui, tá? Se você tiver bastante, usa logo aqui, que já vai dar bastante mais danos aqui, vai usando, tá? Tem 5 ataques aqui, 45, tarará, e você vai dando dano rapidão. Completou nível 1, ganhou essa premiação. Completou nível 2, ganha a próxima. Nível 3, nível 4, a moto. Eu acredito que isso aqui não vai dar de você completar antes de terminar o prazo, tá? Então, tipo assim, você, acho que isso aqui provavelmente vai acabar. Você vai conseguir pegar tudo perto do último dia, mano. Acho que antes não tem como, porque a quantidade de tokens vai ser pouca. Porque as missões só tem essas aqui e essa aqui, tá? Então, 45 tokens aqui. E essas outras missões diárias aqui que vai dar mais 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 26, né? 26 aqui. Então é muito pouco token. Você vai conseguir fazer dois ataques aqui, né? Com as missões diárias, que vai tirar 14 de dano só, entendeu? Então eu acho muito pouco. Mas comenta aí o que que você acha, mano. Vai estar fácil para pegar essa moto? Comenta aí, belezinha? Então esse é o vídeo, galera. Espero ter ajudado vocês aí sobre esse evento. Deixa seu like, se inscreve aí no canal, ativa a notificação para você não perder os próximos vídeos. Rock E eu to vou my ficando por rhythm. aqui. Fiquem todos com Deus. E eu fui.